nome é Lô Gouveia, sou bailarina, bailarina da vida inteira. E a melhor parte de ser mulher é poder gerar, poder ser o centro da sua casa e poder ter o poder sobre todas as suas manifestações. Acho que o feminino é uma coisa muito especial, é muito privilegiada. E quanto mais a gente fortalece esse feminino, maior fica esse prazer, maior fica esse amor que a gente tem pela vida. É, eu acho que o feminino é banhado em emoções. E a gente se dá a chance de sentir todas essas emoções. O feminino é muito, muito especial. Eu acho que não existe nenhuma mulher que não tenha tido que quebrar barreiras, né? É, a minha primeira barreira foi querer ser bailarina, numa época onde a profissão de bailarina não era bem vista. Então essa foi a minha primeira barreira, que eu quebrei logo aos 14 anos e nunca mais parei, nunca mais parei de dançar. Minha parceira é a dança e não existe e não existiria nenhum preconceito que me fizesse ficar longe dela. Então essa é a minha barreira maior que eu tive que quebrar na minha vida. E, na realidade, eu nunca divido assim, o que a mulher pode fazer e o que o homem pode fazer. Para mim, todo mundo pode fazer tudo. É, a liberdade está acima de qualquer coisa. Mas eu acredito que o feminino, sim, a gente tem algumas coisas que a gente pode conquistar. Não me lembro agora exatamente o quê, mas prometo pensar. Resiliência. Não desistir nunca, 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 nunca. Não desistir de nenhum projeto meu e sempre tentar ser a última a abandonar o barco, se o barco estiver afundando. Ser a última, se for o caso de desistir, ser a última que abandona o barco. Eu acho que é a resiliência. Procurem a sua missão pessoal, procurem o seu propósito, o que te dá prazer, a sua independência, a sua total possibilidade de existir como mulher, usando de todos os seus artifícios, de todas as suas magias, de toda a nossa magia, né? Eu acho que é isso, vá em busca do seu sonho. Não desiste. Não só o sonho de ser mãe e de ser mulher, o seu sonho pessoal, a sua razão de existir. Por que que você veio? Vamos deixar, depois da nossa passagem, algum resultado nosso, alguma missão cumprida, alguma coisa que tenha deixado o mundo melhor. É isso aí. Thank you.
livre. Uma mulher poderosa é uma mulher livre.